Salve, salve, pessoal! Bem-vindos a mais um vídeo. É um prazer imenso ter a companhia de vocês. Olha só, presta muita atenção. Você, com certeza, acompanhou essa história, a mais recente do nosso canal. Essas imagens que você vê nesse momento são da história do Joel e de sua família, da cidade de Goianésia do Pará. Inclusive, eu tô aqui, nesse momento. Para trazer atualizações, é o nosso segundo vídeo. Então, eu peço ao nosso público que receba bem essa família nos comentários, por gentileza. Se você estava aguardando por atualizações, esse é o momento de curtirmos juntos o nosso retorno. Muito obrigado pelas ajudas, por terem abraçado essa causa, por terem abraçado essa família. De verdade, o meu muito obrigado. Peço que você deixe o like se quer que a gente retorne aqui muito em breve. Deixa também um comentário e vamos que vamos. Porque hoje, meus amigos, hoje, ó, você sabe do que eu tô falando, né? Prepararam o almoço daqueles de dar água na boca pra gente. E com certeza, você é meu convidado todo especial. A família convidou o Eliseu Silva TV, mas eu convido vocês automaticamente. Então, vamos prestigiar esse evento. Mesa farta, banquete, tudo de bom. Vamos que vamos, pessoal. Chegando, chegando, chegando. Boa tarde. Boa tarde. Abre o portão, mulher, que eu tô com fome demais. Com fome demais, hein? Tudo bem? Tudo bem, que gente, prazer imenso reencontrá-la. Igualmente. O pessoal do canal tava pra me deixar maluco. Ligando, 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 ligando. Quero notícia da família do Joel. Pois é. Gostei muito dessa família. Amém. Eu tava dando uma olhada nos comentários. Surpreendente. Só elogio, só comentário, só desejo de sucesso. E graças a Deus, uma família maravilhosa. Como Amém. É que você tá? Eu tô muito bem, graças a Deus. Tô muito bem, muito feliz, né? Com tudo que tá acontecendo nesses últimos dias, né? Minha família, todo mundo alegre, todo mundo feliz. Edson Joel tá um outro menino. Depois que ele viu, né, os comentários lá das pessoas falando pra ele. Assim, né? Pra ele não dá moral, né? Que ele é um menino bonito, tal, tudo. Talentoso. Bullying, né, que ele tava sofrendo. E ele tá muito feliz, tá muito contente, graças a Deus. E tá vendo? E nós também estamos muito felizes. Cara, que felicidade. Deixa eu falar aqui com o resto do pessoal, licença, viu? Tá bom. Esse momento não só eu estou entrando aqui no celular, mas o povo que acompanha. Amém. Obrigado. Fique à vontade, sejam Amém. Bem-vindos. Amém, brigadão. Oi! Cara, essa menina conquistou o Brasil, né? Conquistou o pessoal do nosso canal. Que princesa mais linda, você confere nas imagens. Qual o nome que eu já esqueci? Seu nome, fala. Eloá. Eloá, quantos anos? Três. Três. A Eloá já estuda, não, né? Já. Já, Eloá. Como é o nome da tua professora? Tia Carmen. Tia Carmen. Manda um beijo pra ela. Manda um beijinho assim, ó. Beijo, tia Carmen. Fala. Beijo, tia Carmen. Isso. Licencinha, estamos entrando na casa do pessoal. Oi, tudo bem? Aqui nós temos a mãe da dona Fátima, a Boa dona tarde. Divina, tá certo? É. Muito prazer reencontrá-la, prazer viu? É meu. Que Deus abençoe. Seja bem-vindo você, o pessoal do canal, fico muito feliz. Eu fico mais feliz ainda. De receber vocês aqui. É, nós ficamos muito felizes de estar misturando no meio de nova família. Junto e misturado, família bonita, né? Família boa. Nossa. E nós ficamos muito felizes. Obrigado. Vocês fazem parte aí do nosso canal, viu? O povão ama a família de vocês. Valeu. Aqui nós temos o Joel, cara. Tudo beleza? Prazer em reencontrá-lo. O cara é bonito mesmo, hein? Cara, o pessoal do canal amou a sua história. Muita gente já colaborou, muita gente se sensibilizando. Estava saindo da minha cidade agora há pouco e conversando com o pessoal por telefone, gente de todo mundo.
pedindo pra gente dar uma atenção especial pra você, tá certo? Então, eu tô muito feliz em estar retornando à tua casa, muito feliz em saber que você tá bem, e definitivamente eu quero ouvir de você como é que estão as coisas. Então, pô, por aqui, melhorou, né, depois... Depois da nossa passagem melhorou. Melhorou mais. Graças a Deus. O pessoal também gostou muito de ver cantando, hein? Ouvir e ver você cantando, muito legal. Quero Parabéns. Agradecer também as pessoas pelos comentários bons, né, que mandaram. Quero agradecer muito. Quero agradecer vocês, né, que aceitaram esse convite pra vir almoçar aqui em casa. Eita, coisa boa. Eu que agradeço. E esse aqui é o Paulo. É. O Paulo é esposo da Fátima. Isso, exato. Fica ali do ladinho do Paulo, que a gente precisa apresentar ele pro pessoal do canal que acompanha. Tudo bem? Tudo bem. O senhor não tava no dia que a gente registrou as imagens. Sim. Nós fomos embora e não deu tempo de apresentá-lo ao canal. O senhor tem quantos anos? Ah, eu tô com 35 mais 3 mais 2. Eu acho que eu vou adotar esse método aí. Eu gostei, hein? Nunca vou revelar minha idade, eu vou falar lá fracionado. É. Tá certo? E o senhor é o pai da... Da Eloá Cristina e do Edson Joel. Pai do Edson Joel também. Isso, então, estão juntos há quanto tempo? A gente já tem 15 anos. 15 anos juntos, de união. Graças a Deus. Bem-vindo ao nosso canal, viu? Obrigado. O pessoal do canal agora conheceu o pai do Joel, o esposo da dona Fátima. E nós estamos aqui pra quê, meu povo? Ai, Jesus. Ai, Jesus. Primeiro... Pra trazer um novo vídeo da família de vocês pro pessoal do canal que acompanha, agradecê-los, mas hoje estamos aqui cumprindo o convite, né? Fomos convidados para um almoço. Exatamente. E, obviamente, que nós não iríamos recusar. A gente jamais iria recusar, tá certo? Então, almoçar com vocês hoje é um prazer imenso. Igualmente. Almoçar juntos significa a união, verdade, né? A confraternização... a celebração, e exatamente, isso é maravilhoso. Exatamente. Tá certo? Tá certo. Dona Fátima, mostra pra gente o cardápio que nós vamos desfrutar no dia de hoje. Vem cá, Joel, também, do lado da mamãe. Entra aí, entra. Rapaz, eu tô curioso pra saber o que foi que esse pessoal cozinhou. Licença. Gente, olha que casa organizadinha, cara, que legal. A gente fez aqui um arrozinho, né? Arroz. Arrozinho branco. Nossa. Com alho. Fiquei sabendo que tem uma pessoa que gosta do arroz. Eu gosto. Com alho. Sou eu. Um assado de panela, né? Nossa, cara, que coisa linda. Aqui também tem um feijãozinho. Feijão também. Franguinho frito, né? Quem não quiser a frango carne frito. Grudada ali, né? Com o franguinho. Rapaz. E o macarrão. Macarrão. Bem temperadinho. Cara, que legal, né? Hein? Rapaz. Eu tenho certeza que esse almoço tá maravilhoso, né? Amém. Porque como você trabalha com comida, a gente já sabe, não é, dona Divina? É, que é top demais. E vamos almoçar. Então, se você quiser organizar as panelas, eu não sei onde é que você vai botar, não se preocupe que a gente come em qualquer lugar. Tá bom, amém. Fica é à vontade. É simples, mas é de todo o coração, viu? Amém. A gente fez em forma assim de agradecer, né? O que vocês têm feito por nós, tá? Nós estamos aqui, nós estamos assim, muito, muito, muito gratos mesmo, só Deus mesmo para assim, recompensar vocês. Nós não tem nem como expressar a gratidão e o amor que a gente tem, sabe? E a gente quer compartilhar um pouquinho, né? Da nossa certo, vida. Então deixa com eu compartilhar vocês. Com vocês também uma informação muito importante. Olha só, hoje o vídeo vai ser vídeo de almoço, mas o pessoal do canal com certeza já tá sabendo. Nós estamos em cerca de 97% a 98%. Da nossa meta batida. Vocês lembram que a gente fez uma campanha? E vocês sabem que essa campanha tem um objetivo. Então, como o pessoal está colaborando bem, com certeza a realização de um sonho se aproxima. Tá certo? Vamos Amém. Almoçar! Amém, vamos almoçar. Cadê a turminha para ajudar a organizar a panela na mesa de fora? Vamos lá. Vamos acompanhar. Podem ficar à vontade, gente. Nós não temos frescura, não, viu? Amém. É gente igual a nós, gente. Pode ficar de boa. Posso? Deixa eu levar essa aqui? Deixa eu levar essa daqui, pessoal, pra ajudar também, né? Eita, rapaz. Só eu mesmo pra sair da minha cidade pra almoçar a distância dessa.
Eita, gente, que coisa linda, né? Que felicidade. Almoçando fora. Almoçando fora. Acabou, almoçando fora hoje, hein? Acabou, mãe. O pessoal tá em casa nesse momento? Fica sofrendo quando vê uma comida dessa. Eu sei que vocês ficam sofrendo. Principalmente meus brasileiros do coração que estão morando fora. Eliseu, eu queria tanto comer a comida do Brasil. Faz tantos anos que eu tô aqui nesse país. Pois é. E aí, nesse momento, você sofre, né? Porque, cara, comida mais linda e maravilhosa. Cadê a Dona Fátima? Dona Fátima tá colocando sal na salada. Ah, na salada. Tá terminando na salada. É, pedi pro seu Paulo, pro Joel, pra Dona Divina, pra Dona Fátima quando vier, pra que a gente faça uma pequena oração e agradecimento a Deus, né? Amém. E antes da gente partir pra nossa refeição. Tá certo? Amém. Vamos fazer uma oração pra nós estarmos participando deste banquete. Porque um banquete desse é coisa de Deus. É algo que vem de Deus. Muitos dias, muitas vezes, a gente não tem isso. E Deus, com a sua providência, Ele vem e proporciona tudo isto para a gente. E nós aqui, em forma de gratidão, eu e minha esposa, juntamente com a minha família, uma família que eu amo, nós oferecemos para os nossos amigos... E familiares também agora, né? É família. Oferecemos este almoço e para vocês. Vocês aí que assistem a gente, vocês que comentam, vocês que dão like, vocês que estão nos ajudando. Que Deus possa multiplicar na vida de vocês. Amém. Muito e muitíssimo. Amém? Amém. Vamos orar pela nossa alimentação? Vamos, com certeza. Senhor meu Deus, Pai Todo-Poderoso, neste momento, Pai, nós te apresentamos este alimento, Senhor. Te apresentamos, Papai querido, porque o Senhor é poderoso. Deus, que o Senhor possa sempre, Pai, multiplicar na nossas vidas, na vida das pessoas, Pai, que sempre tem compaixão dos outros, Papai querido. Aqueles, Pai, que precisam, Senhor, que o Senhor possa entrar com providência, como tem entrado na nossa vida. Nós te pedimos, Pai, que a tua bênção poderosa seja sobre todos nós, em nome de Jesus, em nome de Jesus, está abençoada essa alimentação. Amém. Amém. Gente, podem se servir. Eu tiro a minha comida sempre por último, pão. Poxa do feijão. Esqueceu as colheres, foi? Previsto. Tranquilo. É, o pessoal, né? Pessoal aqui do... Do Pará, nós somos lá do sul, né? Do sul do Pará. Ficava ali para as bandas de Redenção. Redenção. Aí a gente tem aqui, a gente veio para cá, acho que 2009, mais ou menos. E aí a gente chegou aqui, eu fui trabalhar ali na casa da senhora e ela compra muita farinha, come farinha, cuscuz. E nós lá, mais é o arroz mesmo, mais é o feijão. Arroz, né? É, a gente gosta muito. Então, certo. Por isso, ó. Legal. Chegou a minha vez. Coxinha de frango frito. Tá delícia, ó. Muito delícia bom, mesmo. Muito bom demais. Mesmo. É gostoso demais. E um assadinho de panela também, ó. Uma delícia. Nossa, é uma delícia, hein? Uma tortura gente... pra quem tá acompanhando. Tem gente por aqui que diz que não gosta de cebola. É. Então nós não colocamos cebola. Obrigado, cebola obrigado. A galera presta atenção nos detalhes, né? Muito bom.
Aí já come e já vai lavando, né? Cada um lava o seu, é? Uhum, casa do vovô, comeu limpou. É? Todo dia assim? Todo dia. Não é só porque a gente tá aqui, não? Não, né? Nossa, que bacana. Já é cultura, né? É. Tradição. Cara, que bacana. Lembrei agora também da casa da vó Maria. A vó Maria é desse jeito também. É, até os recém-nascidos vai pegando prato. Agora vem aí. Posso? Pode, fica à vontade. Pessoal, deixa eu tirar a comida agora também, né? Que merece. Vamos lá, meu povo. Vou comer pouco aqui na casa do Jamil. Cara, esse arroz tá do jeito que eu gosto, ó. Feijão também. Feijão pra mim, galera, é dispensável. É muito delicioso, realmente. Macarrão. O pessoal realmente tirou a cebola da comida por minha causa. Olha isso. Tu não viu, hein? Gosta da cebola. Agora eu tô muito ansioso pra provar o assado de panela. É, pô. Esse assado de panela aqui é que me conquista. Vou pegar até um tomatinho frito aqui. Posso pegar um franguinho? Vou pegar um franguinho também, tá? À vontade. Prontinho. Deixa eu pegar um pouco desse refrigerante também. Eu vi que vocês não têm farinha na mesa. Você é porque gosta? Não gosto? Porque nós esquecemos. Encontramos paraenses que não gostam de farinha. Muito. Sério? Mas aqui tem. Meu, só quando assim faz uma merendinha de manhã com ovos fritos. Ovo sim. Frito e farinha. Isso. Mas caso contrário, na mesa é bem difícil. Cara, é muito raro encontrar pessoas assim. Aqui no e Pará. E quando pinta um açaizinho também, aí, uma farinha, uma tapioca. Galera, bem, ó, comida, o prato tá assim, ó, lindo, maravilhoso. Mas pra mim ainda tá faltando isso aqui, ó. Não falta nada. Eu também gosto. Pelo menos um pouquinho de farinha aqui, ó. Pronto, só para dar uma equilibrada. Eu não sei qual é o fenômeno da farinha, mas eu gosto demais. Posso sentar aqui? Pode. Vou sentar aqui, viu? Do lado da dona Divina. Tá bom, pode sentar. A dona Divina, eu fechei o olho, ela comeu tudo. Foi não, menina. Eu falei, gente, nós vamos almoçar junto. E acabei almoçando só. É não, galera, nós tava gravando. Mas é assim mesmo, tá? Obrigado pelo convite, vamos pra prática. Vamos agora experimentar essa comida. Quando me lançaram um convite, eu fiquei sonhando. Sonhei 3 dias e 3 noites. Meu Deus. Com esse almoço. Bacana. Quer sentar? Vamos lá, pessoal. Vamos experimentar a primeira colherada. Eita, Brasil. É agora. Eu não tenho nem o que dizer. Porque tudo que eu disser vai ser pequeno em relação à qualidade dessa comida. Tá de parabéns. Amém, obrigada. Agora eu quero experimentar o salgado. Ah, é. Gente, muito boa essa comida. Boa de tudo. E vamos comer, meu povo. Vamos ser felizes. Amém. Você não quer abrir um restaurante, não? Quem sabe? Ela já trabalhou com comida entrega, né? Delivery. Já trabalhou com delivery? Já. Aqui? Eu trabalhava com carne na chapa. Ela trabalhou com carne na chapa. E aí a gente vendia a partir das 4 horas da tarde começava e até meia-noite. A gente ficava vendendo aí. Carne na chapa. Carne na chapa. Isso. Carne na chapa, que era o arroz com o feijão, que chama baião de dois, né? Baião de dois. E a carne. Deixa eu falar uma coisa. Com a abertura do ponto, dá pra trabalhar com isso aí também. Não dá? Dá sim, com certeza. Faz o lanche um período do dia, a noitinha já transforma em janta. Isso, exatamente. Exato.
Cara, que bacana, hein? Vocês têm muito talento. Glória a Deus. Muita vontade de vencer. Amém. Em nome de Jesus. Deus, eu já tô com medo em pé, deixa eu me sentar. Pois sente, meu filho. É, sente pra ficar melhor. Foi a senhora que fez, dona Divina? Essa comida foi? Não, foi minha filha. A senhora não participou, não? Eu só fiquei olhando, só quero só encher a barriga. Aí, esperada de Deus. Essa galinha era do quintal, era? Não? Quintal de outro. Quintal de outro. Lá da grande. Você acredita que se eu souber que a galinha é do quintal, eu fico muito triste. Não gosto não, né? Desde criança eu sou assim. Não, porque minha mãe, é, quando a gente morava na roça, aí ela ia bater as galinhas, não tem? Uhum. Eu chorava quando ela matava as galinhas. Oh, meu Deus. E aí quando eu tô comendo na casa de alguém, eu falei, era do quintal não, né gente? Pelo amor de Deus. Mas pergunta depois que termina, né? É, depois... depois que tá só osso. Se for do quintal, o que é que vai fazer? Depois de mim já ter comido tudo, né, gente? Mas tá muito saborosa. E as meninas que não querem tirar hoje? Gente, comida boa. Meu Deus do céu. Ela é vergonhoso. Eita, gente. Nossa, esse sabão tem um cheiro tão bom. Tem, cara. Ó. Tão cheirosinho, sabão. Gente, esse sabão, ó. Aprendi a usar ele com a mão. Olha o gatinho aí, Paulinha. A água tá aqui, é? Nessa coisinha? Isso. É, né? A água apareceu. É, tapaué. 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 É. Só felicidade esse almoço de vocês. Oh, meu Deus, se eu soubesse tinha vida era ontem. Gente, muito obrigado. Chega mais aqui, bora todo mundo sentar aqui no banco. Bora conversar um negócio. Pessoal, eu quero nesse momento agradecer vocês de verdade pela hospitalidade, pelo almoço incomparável. Vou falar uma coisa pra vocês. O melhor almoço que eu já comi. Eu arranjo a briga. Não posso falar essas coisas não. Ixi, Maia, dá uma briga grande. É um dos melhores que quis dizer. Tá certo? Olha só, pessoal. Voltando ao foco do nosso vídeo. Voltando ao foco da nossa família. Nós fizemos uma campanha. O senhor é pedreiro. Sou. Tá certo? Sou pedreiro. O sonho de vocês, que foi apresentado no vídeo anterior, é inaugurar esse ponto da frente. Exatamente. O que está faltando definitivamente? O dinheiro. O dinheiro, Eliseu, é verdade. Não, tá faltando ali na visão do senhor. Abrir a porta, como é que é? Vai falando aí pro povo aí. Na verdade, nós precisamos fazer a abertura da porta, né? Que a gente até colocou lá no, eu vídeo, vi uma armação, no vídeo anterior, né? Isso. Vocês viram lá a armação. Aí a gente colocou a armação e falta abrir essa porta e fazer os acabamentos de dentro, tipo colocar uma cerâmica, colocar um balcãozinho, colocar um ali balcão, pra exatamente, atendimento, exatamente, né? Um balcão e, se possível, um forro, né? Porque vai não, mexer o com... forro é nossa prioridade. Vai ter forro, o ponto de amém, vocês. Amém. Foi algo muito pedido, pessoal. Uhum. Como é um espaço pequeno, manipulação de alimento requer forro com toda certeza. O nosso espaço ali é 3x6, no caso vai dar 18 metros de... O senhor instala o forro? Sim. Ah não, o homem faz tudo. Faz tudo. O homem faz janta? Janta, eu faço janta, amor, eu lavo vazia, ajudo ela. Ó gente, trabalho, eu ajudo a minha esposa, porque eu acho assim,
Às vezes eu chego do trabalho e ela também trabalha vendendo os salgados dela. Então, quando eu chego, eu vejo que ela está muito agoniada e às vezes tem vazia aí para lavar. E eu ajudo ela nas panelas, nas formas, entendeu? E quer deixar para vocês aí, os amigos. Ajude aí suas esposas, viu? É legal, é bacana. Cresce o afeto. O amor. Confirma, dona Fátima? Confirma. Tá confirmada positivo. Essa informação? Positivo. Pergunta pra sogra. Tá confirmada, dona Divina? Tá, sim. Pronto. Verdade. Gente, é o seguinte. Nós levantamos uma campanha pra família de vocês. E a nossa campanha tá bem pertinho da meta. 97%. Então, ainda hoje, o senhor vai levantar pra mim a lista de material que o senhor deseja. Que a gente já vai começar a comprar. Essa semana, o senhor já vai começar a trabalhar, certo? Tá bom? Amém. Tudo isso. E o povo do canal vai acompanhar a preparação, não com muita frequência, porque a gente mora longe, mas essa inauguração vai acontecer sim. Amém. Então, nós viemos aqui não somente almoçar, mas dizer para vocês que a nossa campanha foi um sucesso. Oh, glória a Deus. Nós viemos aqui também... agradecer ao pessoal que abraça todo tipo de campanha que a gente coloca. Até hoje, na história desse canal, a gente nunca ficou na mão. Sempre o povo ajudando. Então, a gente vem aqui reforçar que essa semana o senhor já começa a trabalhar no ponto. É só passar a lista de material. O senhor vai ficar responsável por tudo, porque eu não posso estar aqui. Mas eu sei que vocês vão cumprir direitinho. Tá certo? Vamos sim. Tranquilo. A dona Fátima agora tá mais feliz, mais tranquila. Qual a data que a senhora quer inaugurar esse ponto? Depende do homem agora. Depende do homem. Olha aí, tá vendo? Depende de mim. A responsabilidade agora vem pra cima dele. Nós vamos anunciar em breve? Em breve. Em breve. É, vamos calcular direitinho esses dias aí e vamos tá anunciando, tá? Aí juntamente com o Eliseu vai. Com certeza, vamos estar aqui já fazendo. Eu preciso experimentar todos os lanches para ver se vocês realmente podem vender. Isso. Brincadeira. Exatamente. Tá certo? Tá. Então nos vemos no próximo vídeo, graças a Deus. Muito obrigado por tudo. Querem se despedir do pessoal, agradecer, fiquem à vontade. Eu quero aqui, né, agradecer, né, a todos vocês do canal que têm contribuído, que têm colaborado para a gente realizar, né, esse sonho. É muito tempo que a gente batalha, mas a gente, né, não com nossas próprias mãos, só nós, a gente não conseguiria alcançar esse sonho. E agradeço a vocês, primeiramente a Deus, né, e vocês, porque é algo assim muito forte, sabe? É um sonho muito forte que a gente, porque meu marido, ele trabalha, é uma pessoa que trabalha, só que ele tem um problema também de coluna. Às vezes, chega vezes ele ficar 3 meses sem poder trabalhar. Então, né, a despesa da casa ficava por conta minha e do Edson Joel. E esse ponto vai ser uma bênção para nossa vida, porque a gente vai trabalhar em equipe, né? Isso. Eu, mais ele e o Joel. Vamos trabalhar em equipe e vai dar tudo certo. E eu agradeço de todo o coração, pessoal. Só Deus para abençoar cada um de vocês. E nós estamos felizes demais da conta. Bom, gente, como ela já falou, eu ia até mencionar isso para vocês, que eu sempre trabalhei, eu comecei a trabalhar aos 8 anos de idade, juntamente com meu pai, ajudando ele para suprir as necessidades da casa. Mas de um certo tempo para cá, eu comecei a sentir um problema de coluna, e não só de coluna, também dos rins. Até já expeli umas 10 pedras dos rins para fora. Mas isso não tem me parado, assim, quando eu posso, no momento que eu posso, eu estou lá fazendo o que é possível para estar dando o melhor para minha família. Porque nós vivemos aqui nesta terra e pensamos sempre em ajudar o próximo. Nós aqui somos uma família que, graças a Deus, Deus tem colocado dentro do nosso coração o desejo de ajudar alguém. Muitas vezes... nós ajudamos com o que nós podemos. Muitas vezes não podemos ajudar, aquilo dói no coração da gente. Quando a gente vê alguém necessitando de algo e a gente não poder ajudar. E eu creio que com a abertura deste ponto vai solucionar alguns problemas. É igual eu disse, a gente mesmo tendo pouco,
a gente pode ajudar alguém. Não precisa ser muito, precisa ser de coração, com amor. E isso a gente tem dentro de nós desde o princípio. Eu quero mandar um abraço pro meu cunhado Odon, lá da Cristalina. Ele sempre falava: Paulinho, você vai colher tudo que você plantou. Você plantou coisas boas e por isso você vai colher coisas boas. E essas bênçãos que chegam nas nossas vidas é provisão de Deus. É Deus que trabalha na vida das pessoas, trabalha na vida do jovem Eliseu, juntamente com a equipe dele, juntamente com vocês. É Deus que toca no coração de vocês para estar ajudando alguém. E esta ajuda, creia, ela não é em vão. Você pode não ter aqui na terra a recompensa, mas o seu galardão lá no céu é garantido, porque você é uma pessoa humanista, uma pessoa que gosta de fazer o bem, e isso é muito bom. Amém? Obrigado, Deus abençoe a todos vocês. É isso, pessoal. Pegou na cara. Tchau. Até o próximo vídeo, tamo junto. Beijo.